Então, temos aqui um abacateiro que foi comprado na feira e já vinha enxertado. O tronco que estava enxertado era este aqui, o tronco central. Mas do tronco central saíram dois ramos ladrões, este aqui e este aqui, e desenvolveram-se com muito mais força do que o ramo central que estava enxertado. Então praticamente este aqui não cresceu quase nada, estes dois cresceram imenso, foram podados agora à altura deste, da árvore central, este aqui deste lado também foi podado por aqui, e à medida que esta agora se for desenvolvendo e vai engrossando aqui o tronco central, quando este tronco for mais grosso do que este, ou bastante mais grosso, poderá depois vir a anular este tronco aqui por baixo, podando mais em baixo. Mas agora é importante só fazer uma poda por cima para tirar todo o crescimento destes ramos ladrões, evitar que a planta se cresça para este lado, e as raízes dirigem energia para estes gomos, que agora vão apanhar muito mais luz em toda a área circundante. Não há sombra que é feita pelos ramos ladrões. Toda esta parte central está a receber energia do sol, vai se desenvolver e progressivamente vão sendo anulados estes ramos. E agora o que fizemos foi também partir todos os gomos que originariam o crescimento aqui. Portanto, vamos eliminar todo o crescimento dos ramos ladrões ao partirmos de todos os gomos. Eles apenas vão estar a produzir energia e vão dirigir essa energia para a raiz. E só esta árvore central que está enxertada é que vai ter crescimento e, portanto, depois vai fazer com que este tronco fique cada vez mais forte e fazer com que no futuro, quando este tronco for muito mais grosso, possa haver uma poda já mais junto ao tronco principal. E depois vamos ter uma variedade de abacate, que é uma variedade que tem um sabor que provavelmente será melhor do que a variedade que vinha por estes ramos ladrões. Vamos ver no futuro como é que isto se irá desenvolver.